You got some pretty big cojones for coming back. Just don't know when to give up! Get out of my way, Nero! Defeating you like this has no meaning. Come on, Virgil. Let's do this. Heal your wounds, Dante. Get strong. After that, we'll settle the matter. That's your brother. What happened to V? He returned to himself. Go home, Nero. This doesn't concern you. Like hell. I lost my right arm because of him! This is not your fight. I need to stop him, and that's all that matters. I'm not gonna let you have all the fun, Dante! You don't get it. Let me guess. I'm dead weight? Well, you can that's shove not it, Nero! What is it then?! He's your father! What? I had the feeling the first time I saw you, but I just wasn't sure. And then I saw how the Yamato reacted. And I was certain. He's your father. Now he needs an ass kicking. But I can't have you go kill your old man. Father. Were switched. Would our fates be different? Would I have your life and you mine? Let's settle this, Dante. Dumbass brother's back, and I'm gonna rip him a new one. Virgil's? How? Dante! Made it for Lady, and she paid for it, so consider it a rental. Hey, you can't just... Okay, we'll take care of that later. Right now, you three get the hell out of here. I'm gonna go take care of old douchebag. Got a feeling this one's gonna be a doozy. Fala aí galera, beleza? Sou o Jenkins, é mais um vídeo aqui novamente com Devil May Cry 5 que a gente pegou a Kalina Ann 2. Beleza, a Nico fez pra substituir a Kalina Ann perdida, que tipo, tá com a gente, mas ela não sabe, mas tudo bem. É idêntica à arma original com segredo especial, beleza. Opa, double Kalina Ann. Ah, legal, meu, legal. Então, será que... a gente teria essa se só tivesse a original? Ou quer dizer, a original não, a segunda? Não sei. Mas a gente tem a double agora. Beleza, então vamos esperar aqui load screen. Não sei se vai ter cutscene ou não. Não.
Mas, caraca, meu, da hora. Não estava esperando por essa. Virou Star Wars o bagulho, meu. Interessante até. Tem a 2 aqui? Não. A 2 não tem aqui, provavelmente vai usar pra matar o Virgil. Então vamos aqui na Double. Não entendi. Hã? Eita! O bagulho junta as duas. Tá. Eu vou comprar esse aqui que é muito tosco, mas parece ser da hora. Cara. Acho que é isso, né? A gente não tem grana pra, tipo, mais nada, na real. Eu acho. Deixa eu ver aqui. Tem não. Beleza. Vamos ver se... Ah, mas vamos pegar esse aqui, vai. Só dá pra pegar esse. Então vamos pegar esse aqui mesmo. Beleza. Então vamos iniciar aqui o episódio, galera. Não sei se vai ter cutscene ou não. Mas vamos esperar aqui o loadscreen pra descobrir. Mas, cara, tá interessante até a história. O máximo que eu tomei de spoiler... Aí, beleza. O máximo que eu tomei de spoiler do game foi... falando que o final era tosco. A real é que o final tá sendo bem da hora. Tipo, talvez eu seja meio besta, né? Mas tá sendo legal. Tá fazendo referência ao 3, tá colocando umas coisas novas. Damn it, V. Was this your plan all along? Tá, ele só quis falar isso daí. Beleza. Mas é então, tô colocando coisinhas novas e tal. Interessante até. Vamos ver. Mais uma cutscene, beleza. Hey guys, where you been? I thought you went back into Virgil. You're gonna wish you did. Oh, the wise guy Dante. We were spawned from Virgil's abominable thoughts. But you knew that already. Come to think of it, I did know something was off. Just like with my old brother. Well, we're merely the discarded thoughts from when he was Nilo Angelo. No longer bound in his consciousness, we're here now to kill you of our own free will. Liberating! And kill you we shall, Dante. Us, not Virgil. Beleza, os bichinhos aqui vão escrotizar a gente aqui. Dá pra acertar eles assim? Ah, até que dá. Ok. Cara, pera aí. Deixa eu só tirar essa opção do gráfico. Tá dando um pouco de lag, não sei porquê. Mas, beleza. Vamos pelo menos não tomar slow, né? Oh, caraca. Cara, mas essa parte dos bichos é meio estranha, né? Sei lá. Ah, isso aqui demora bastante, hein? Achei meio estranho porque... pra mim os bichos não seriam escrotos, né? Na real. Sei lá. Beleza. Vamos quebrar. Opa. Achei que ia dar pra quebrar ele ali. Não deu. Ok. Sei lá, eu sempre achei que os bichinhos seriam não escrotos, né, na real. Mas é, eles são escrotos. Não sei porque eu também achei que eles não seriam escrotos, né. Sei lá, pra mim fazia sentido. Vamos ver o dano desse aqui. Caraca, meu, o cara errou. Como que o cara errou, meu? O bicho tá aqui do lado, filho da mãe. Aê, boa. O cara não dá tanto dano assim. É que ele passa os inimigos, né? Então, acho que... talvez seja essa a questão. Sei lá. Mas, vamos ver, né? Eu tô ficando muito longe daqui, só deixa eu ver se tem alguma coisa. Acho que não. Mas beleza. Legal da parte do Virgil também deixar a gente pegar os nossos poderes full de volta. Mas, é... fazer o que, né? Vamos só continuar então. Não é o tamanho desse episódio, né? Dependendo do tamanho, a gente já fecha. Eu acho que não, galera.
Sendo bem sincero, eu acho que não. Mas, vamos ver, né? Opa, tem coisa aqui em cima. Como que a gente sobe ali? É por aqui? Parece que sim. Legal. Que bom que eu olhei pra trás ali. Ok. Deixa eu quebrar aqui. Isso aqui é coisa extra? Eu acho que, na real, sim. Opa. Isso é voltando ou não? Cara, não entendi. Não tô entendendo nada, na real. Isso aqui... Eu não sei nem, na verdade, se daria pra gente continuar se não tivesse quebrado isso daqui, né? Mas, sei lá. Oh, droga, esses daqui de novo, não. Esses bichos são chatos demais. Agora, essa arma dá bastante dano neles. Vamos ver se a gente consegue acertar, né? Ah, será que passa o shield isso aqui? Caraca, meu, eu fiz Savage só no tiro, velho. Deixa eu mudar aqui. Oh, droga. Aí. Beleza. Deixa eu ver atrás aqui de novo. Nada. Deixa eu voltar. Aí a gente descobre se era voltando ou se era seguindo mesmo. Que sei lá, né? Bem estranho o rolê. Eu acho que é seguindo mesmo. Ok. Beleza. Então, vamos lá, né? Mas é, fazer o que, né? Episódio final. Não, final não. É, talvez o episódio final. É isso aí. Mas é interessante o jogo tirar a gente do... Daquela pilha toda que a gente tava na penúltima batalha lá. Achávamos que era o boss final. Pra... pra esse momento aqui, meio estranho. Mas fazer o que, né? Vamos só seguir e aceitar com a vida. E aí, cadê os outros monstros aqui? Galerinha do mal? Não? É, aqui tem cara que vai ter, né? Beleza. Quebramos mais um aqui. Achei da hora a versão da Psycho Siren Remix, sei lá qual que é o nome. Mas da hora. Cara, tinha coisa ali pra cima, parece? Sei lá. Não sei se eu tô muito louco ou não. Mas aqui tem. Aqui realmente tem. Agora, pra baixo aqui tem? Não sei. Deixa eu ver pra onde que é isso daqui. Ah, é pra subir lá, beleza. Então, deixa eu checar aqui. Beleza. Então, vamos subir aqui de boaça. Mais bicho, ok. Só deixa eu pegar as coisinhas aqui. Agora eu não sei. Eu não sei pra onde que é o lugar certo. Ah, beleza. Vamos pra cá então. Já que a gente pode, né? Já que a gente consegue, na verdade. Opa. Beleza. Aqui tem mais um desses. Cara, deixa eu pegar aqui assim. Legal.
Por isso que eu gosto do Trickster, né? O Trickster você escrotiza o rolê facinho. Cara, eu não sei o que é isso que a gente tá fazendo, né? Mas... sei lá, vale a pena. Se dá pra fazer, acho que vale a pena. Opa! Estoura esse aqui. Sai! Caraca, meu! Nossa, hein? É, vamos continuar aqui. Só não se tirar um bom. Tá dando certo, né? Mais ou menos. Beleza. Opa! Sai! Aí! Boa! Deixa esse daí aí. Vamos quebrar esse outro aqui. Caraca, o bicho caiu, velho. Esse aqui nem fez nada até agora, né? Coitado. Vamos tentar carregar aqui. Tá, não fez nada. 12 não é muito bom, né? Tiro normal. Também, pelo jeito, não é muito efetivo. Acho que tiro com a Kalinan mesmo é o ideal. Aê, boa. Cara, eu não sei direito como fazer esse Trickster pra ele parar do lado do bicho. Mas é o que eu mais gosto até agora. O que eu mais gostei até agora, na real. Falei errado ali. Deixa eu ver. Caraca, deixa eu ver pra onde que é aqui. Nossa, ah tá, a gente tá em batalha. Ok. Meu, eu acho que não é pra cá, né? Mas, sei lá. Vamos ver se muda isso daqui alguma coisa. Não sei o que, é que a gente tá fazendo aqui, na realidade. Não sei o que, é que ele tá derrubando as coisas e tal. Tipo, o que, que isso daí representa? Eu não tenho a menor ideia. Mas, deve ser alguma coisa bacana, né? Caraca, meu, não pegou os bichos? Caramba. Tá. Deixa eu usar um desse aqui. Beleza. Aí, pelo menos a gente recupera uma vida aqui. Legal. Ai, a gente tá full do outro. Beleza. Então vamos seguir aqui. Acho que é pra cá, no caso. Pra cima. Beleza. Deixa eu matar o bichinho aqui. Ótimo. Mais uns aqui. Droga. Aí, pronto. Caraca, tu tinha sobrevivido, meu. Esse bicho aqui é o bichão mesmo. Ele que é o boss real, né? Ah, temos um desses aqui. Deixa eu ver se eu segurar aqui o que acontece. Tá, não foi muito bom. Beleza. Meu, deixa eu atacar com o Swordmaster aqui. Caraca, meu Swordmaster é bom pra caramba, hein, velho. Tipo, o Trickster é bacana e tudo mais. Caraca, travou aqui. Mas o Swordmaster, caraca, meu, pra dano o rolê é bem bom, hein. Tá. Vamos então seguir mesmo. Vai ser o outro bichão, pelo jeito. Vamos chamá-lo. Ou não, né? Achei que era o bichão, mas pelo jeito não. Opa. Vamos destruir aqui o bichinho de novo. Cara, o Swordmaster é bem bom mesmo. Deveria ter usado ele mais, né? Mas fazer o quê? Aqui acho que a gente
pegou tudo. Ou não, né? Sei lá. Mas vamos só seguir aqui. Talvez, na verdade, eu acho que teria mais um daquele de destruir. Ou não, não sei. É, aqui não parece que tem não, galera. Vamos continuar então. Vamos seguir em frente aqui. Vamos ver pra onde esse treco nos manda, né? Que toda vez manda um lugar aleatório. É um esquema bom pra você conseguir fazer um mapa doido e não ter muito como. É, não ter muito como não. Não ter muito porquê de explicar. Beleza. Então, a gente chegou aqui num ídolo. Então, esse daqui não vai ser nem o penúltimo episódio, pelo jeito. Porque. Nossa! Ah, legal! Ok. É. Porque a gente vai personalizar aqui e continuar no próximo episódio, galera. Senão vai ficar bem longo. Já tá bem longo, na realidade. Vamos ver aqui. A gente tem alguma coisa, cara? Eu acho que não vai ter, não, né? Na verdade. Cara, Swordmaster aqui seria até que interessante pegar agora, né? Putz, um K, velho. É sempre assim. Sempre falta um K o negócio. Aqui também não dá pra pegar nada. Beleza. Então a gente fez a personalização que não deu nada. Mas, galera, é o seguinte. Eu vou terminar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês estejam gostando aí da série também. Mas era basicamente isso. Então, cara, só deixa eu mover aqui. Aí, beleza. Então, como eu disse, espero que vocês tenham curtido, espero que vocês estejam curtindo a série, é basicamente isso. Então, vou ficando por aqui, é isso aí, galera, valeu, falou!